Então, galera, vocês viram aí que eu fui na empresa ali com esse caminhãozinho aqui, carreguei lá na dois eixos ali do JR, tal, certinho. Então vamos lá, aqui ó, nessa versão aqui, lembrando que esse caminhão vai estar na concessionária da Scania, são três diferentes, tá? Tem esse aqui no 4x2, tem esse aqui no 4x4 e tem esse aqui no 6x4, beleza? Então aqui ó, no 4x2, simplesinho aqui, ele vai ter essa opção de chassi aqui com essa carroceria aqui, né, também. Vou configurar ele aqui no 4x2, motores de até 170 cavalos, transmissões de 5 velocidades, interior só muda o volante, pelo que eu vi aqui. Pinturas estão todas funcionando, inclusive a metalizada. Opcional, ele vai ter opcional dessas luzinhas aqui embaixo. Tem uma como você colocar umas logos ali na porta. Aqui dá para você colocar mais algumas luzes, aqui também já adiciona dois faroletes ali no teto. E é isso, né? Dá para colocar uma cortina ali também, ó. Na verdade parece um tapete, né, mano? Na moral. Então esse aqui, beleza? Você mudando aqui, ó. Aí vai ter o 4x4, beleza? Você vem aqui, ó. No 4x4 já pode mexer aqui, né? Tem opcional também de chassi 6x6 e 6x6 BDF, que é com aquela carroceria. Aqui ele vai ter motor de até 170 cavalos. Transmissões de 5 velocidades também. Interior padrão mesmo, só muda o volante. Pinturas toda funcionando. Opcional, ele tem aqui. Tem essa antena aqui, mas não entendi, mano. Parece que ficou bugada essa antena aqui, mano. Ela não fixa em lugar nenhum. Tem os faroletes ali também. Aqui também dá pra você colocar mais alguma coisa. Aqui são luzes da cabine, né? Que acende quando você liga o farol. Tem essa opcional desse guincho de cabo de aço ali, esse cabo de aço aqui na frente. E aqui a mesma coisa, né? As logos ali. Beleza? E aqui também dá pra você colocar aquela cortina, tapete, sei lá o que, que é isso aqui. Beleza, galera? E aqui você mudando pro slot 3, aí já vai ter ele no 6x4, mano. Aí você vem aqui nas configurações dele aqui. Por exemplo, se você deixar na cabine padrão, que é a primeira, ele vai ter o chassi BDF no baú aqui, ó. No baúzinho aqui e tal. E tem ele no 6x4, no chassi normal aqui. Aí vai ter motores de 190 cavalos. 220 e 150, tá? Transmissões aí de 5 também, interior não muda nada, pintura também não. Opcionais são os mesmos, né, dos outros caminhões, dos outros chassis no caso. Aqui no interior também tem uns opcionais aqui, mas é caso você tenha DLC. Aí nessa opção aqui, se você mudar a cabine, ele tem uma segunda opção de cabine, tá vendo? Um pouco mais bicuda aqui, mais esticadinha e tal. Mesma coisa, aí tem o chassi aqui com, já vem dois tanques aqui e tal. Né? Tem ali esse baúzinho aqui também. Deixar aqui. Aí aqui ele já adiciona outros motores, tá vendo? Tem alguns motores com mais potência aqui, ó, 230 cavalos, por exemplo. Transmissões também, já aparece uma transmissão de 8, de 9 velocidades aqui, de 8. No interior deu uma diferenciada também no painel ali, mudou algumas coisas no painel. As pinturas permanecem as mesmas e os opcionais são os mesmos dos outros, tá, galera? Então tá aí, galera, espero que vocês curtam. É um caminhãozinho diferenciado aí, a gente vai tentar fazer umas lives com ele aí. Eu já joguei com ele em algumas versões anteriores, só que não tinha esse chassi aqui não. Não lembro desse caminhão com esse chassi 6x4 e nem esse 4x4 ali não. Aí, ó, fica até top, cara. Fica até legalzinho. A gente vai fazer umas viagens com esse caminhão. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Game, valeu, tamo junto, fui! We're coming back to you.